in the sun. I hear a whisper and the word, bad time for one, but to stay so cool. My morning guitar, I spend it harder than Mona Lisa. You hear my reason for reason. Step in my groove, yeah. When if you say this life ain't good, and if I give my word to live to up, I could dance my life to parasite your smooth. Cause it's so smooth. When it just like the ocean under the moon, with the sanity and motion that I bring from you. You got a kind of lover that can be so smooth, yeah. Give me your heart, make it real, or just forget about it. I tell you one thing, if you don't even be a crying machine, and every breath you ever wore, you feel the tuning and the world so soft as low, turning it round and round. And if you say this life ain't good enough, I give my word to live to a higher chance of my life to bear us up your smooth. Comes out so smooth. Just like the ocean under the moon, it's the sand of the emotion that I bring from you. You got a kind of lover that can be so smooth, yeah. Give me your heart, make it real, or else forget about it. Guitarrista! Under the moon, it's the sand of the emotion that I bring from you. You got a kind of love that can be so smooth, yeah. Give me your heart, make it real, or just forget about it. Dos maiores guitarristas do mundo, Carlos Alberto Santana Barra Gran, mexicano, para todo o que está com a música, muito especial, né? É, o Santana é um cara que marcou aí o rock através da sua guitarra mágica, smooth. Smooth quer dizer o quê? Liso, né? Suave. Liso. Isso. Suave. Suave na neve. Liso também, como eu estou hoje, nesse sabadão. A gente veio pra cá porque a gente também tá liso. Tá verdade? Doido pra você contratar a gente, ó. Poxa vida. Então, liga pros caras que eles tocam aí suavemente na liseira smooth do Carlos Santana, tá bom? Tá aí o telefone na tela pra contratar, rapaziada. Essa super big band. Hash Band, né? Como a música, a banda do Santana, era Santana Big Band, eu não me lembro como é que era mais ou menos, mas era alguma coisa desse tipo aí, né? Vocês são uma Big Band também, tá bom?
Obrigado a vocês, tá, cara? Obrigado. Bom, esse aqui é o começo do final. Na verdade, é o começo do nosso último bloco aqui do Sabadão Bom Demais. Tá uma maravilha, tá? Você tá gostando? Muito obrigado. Olha, eu quero mostrar pra você agora as imagens aí da churrascaria O Rosa, lá no Mocambinho, tá? Na Avenida Freitas Neto. O Rosa tá esperando por você lá com... Rapaz, tem tudo que você imagina. Uma cozinha maravilhosa, um atendimento fantástico. Mostra aí, as nossas imagens estão mostrando tudo, né? Da churrascaria O Rosa, que você tem aí no Mocambinho. Eu tenho certeza que você vai ficar feliz da vida em dar um pulinho lá no Rosa. Fica na Avenida Freitas Neto, é fácil a localização. Lá você tem churrasco, você tem espetinho, você tem um local, uma área climatizada para você ficar com a família, para você fazer ali a sua confraternização, para você receber os amigos. Quero mandar um abraço para dona Leila, seu Francisco, o pessoal aí do Rosa, que recebe todo mundo com carinho, né? Com aquele trabalho, com a dedicação que todos lá do Rosa têm, tá bom? Então, olha, gente, lá tem um espetinho, tem espetinho misto, tem um espetinho de língua, que é uma delícia. Eu sou fã de língua, sabe? É uma delícia, né, rapaz? É uma coisa boa. Espetinho também, sabe de quê? É misto, além do misto, tem também espetinhos variados para você conferir com a família e com os amigos. Vá lá, um restaurante, um local especial para receber você no Mocambinho. Churrascaria O Rosa, na Avenida Freitas Neto. Também atende toda a região. Acho que o telefone já está no ponto aí na tela. Você está vendo o telefone aí para você ligar. Você que é do Mocambinho, de toda a Zona Norte, pode ligar, fazer o pedido daquela pizza bem gostosa. Liga aí pro Rosa, que a rapaziada atende você. Um abraço, rapaziada do Rosa. Muito obrigado por essa parceria aqui no Sabadão Bom Demais. Bom, rapaziada, eu estive aí no Salvatório, eu conversei aí com um cara muito legal, que tem um trabalho bacana, que é o André Nogueira, inclusive vai estar agora, né? É hoje acontece, né? Seu Rock, vai tocar muito rock pra você que gosta desse estilo tão maravilhoso que é rock na veia. Então vamos conferir a entrevista aí que a gente fez com o André Nogueira, lá no Salvatório, o Barbershop Salvatório. Confira aí, vai lá. I'm a puppet on a string, Tracy Island, time-traveling diamond, could a shape heartache come to find you, far in some velvet morning, years too late. She's a silver lining, long ranger riding through an open space. In my mind, when she's not right up beside me, I go crazy, cause here is the one I wanna be. And satisfaction feels like a distant memory, and I can't help myself, all I wanna hear say is I'm mine. Are you mine, mine tomorrow? Are you mine, or just mine tonight? Are you mine? I guess what I'm trying to say is I need the deep end, keep imagining meeting wished away. Entire lifetimes unfair will not summer misbehaving for days. Great escape, lost track of time and space. She's a silver lining, climbing on my desire, and I go crazy, cause here is the one I wanna be. And satisfaction feels like a distant memory, and I can't help myself, all I wanna hear say is I'm mine. Are you mine, mine tomorrow? Are you mine, or just mine tonight? Are you mine? Bacana, é o som do nosso mano André Nogueira, o cara, ó, cara tem responsabilidade no que faz, viu, meu irmão? Toca muito, canta muito bem, parabéns aí seu trabalho, viu, André? Cara novo aí,
É um cara que está despontando aí nas festas, em projetos. Você tem uma banda, não é isso? Sim. Toca com o pessoal. Como é o nome da tua banda mesmo? Banda Super Soaker. Super Soaker. Isso. E o Super Soaker vai participar também de um evento aí, né? Isso. Inclusive, hoje vai ser a primeira edição de uma grande festa que está rolando na cidade, chamada Seu Rock. Seu Rock. Seu Rock. Bacana. Acontece no Casa Pub. E assim, é feita por temporadas, são vários finais de semana, sempre no sábado. Daí faz uma temporada de mais ou menos 7 ou 8 edições e depois acaba, e depois vai da outra temporada. Acho que essa é a terceira temporada que vai começar hoje. E minha banda, Super Soaker, vai estar tocando lá. E o Super Soaker, vocês tocam músicas autorais ou músicas de outras bandas? Você tocou o The Arctic Monkeys, né? Isso. Que é um... Então, Super Soaker, nosso foco é cover mesmo. E é basicamente isso, é Arctic Monkeys, The Strokes, The Black Keys, essa parada de rock alternativo, um pouco indie, um pouco mais atual, assim, mais recente, sabe? O pessoal tá curtindo muito, o pessoal tá elogiando muito, então a gente tá seguindo nessa linhagem. Bacana, então, parabéns aí ao trabalho de vocês aí, do Super Soaker, que a gente vai conferir se apresentando no Seu Rock, né? Que vai estar rolando aí lá na, acho que é no Casa Pub, né? Lá no Casa Pub é um evento de rock. Quem gosta de rock, eu gosto muito de rock, e as pessoas que gostam também desse rock de um novo momento, tem tantas bandas aí que estão despontando aí, como ele já falou, e esse pessoal nosso aqui tá fazendo esse som com, sabe, com maestria mesmo, né? A gente vê hoje nas noites aí, nas baladas, os caras com muita responsabilidade tocando aí pra essa moçada, pra os jovens que curte aí esse vamos rotular assim de um new rock, né? Um novo rock que tá surgindo aí, que é bem nosso, que é bem o estilo da galera da noite teresinense. Bruno também gosta de rock, gosta de MPB, né, Bruno? Bruno gosta, tem um gosto assim bem eclético também, né, Bruno? Eu sou tranquilo. Em questão de música, eu acho que a gente tem que respeitar a musicalidade de cada um. E a diversidade musical é o que faz os jovens aí curtirem da sua maneira, né? Então a gente tem que aceitar cada um da maneira que ele vive, da maneira que ele gosta, a música que ele gosta, né? Eu sou bastante eclético quanto à questão de música, né? Gosto de todo tipo de música, não tenho problema com nenhum tipo de música. Qualquer ambiente eu ficaria tranquilo. Olha, o André, ele toca tudo mesmo. Ele toca a música do Seal, né? E você toca a música do... Chris Isaac. Ou não, perdão, do Chris. Não é do Seal. Tava confundindo aqui o Seal. É o Chris Isaac, que é o Wicked Games, né? Isso. Só a música do passado, a música muito bonita. Tocou em muitas rádios aí. E você faz esse trabalho também de tocar essas músicas dos anos 90, né? É uma base dos anos 80, 90. Eu, como tal qual o Bruno, eu sou bastante eclético. Então, assim, nessa banda a gente toca esse tipo que a gente criou pra banda, né? Dessa coisa do rock alternativo mais moderno. Mas o meu gosto mesmo varia de muita coisa. Então, o Chris Isaac, por exemplo, é um cara que eu gosto muito e que eu sempre tô tocando, assim, a música dele e outros artistas da época. Essa daí é a mais conhecida, né? Essa é a mais conhecida dela. Vamos lá? Vamos conferir essa música, que é uma música muito bonita, né? Tem uma sonoridade bem legal, é uma música dos anos 90 mesmo, se eu não engano, né? É bem 90, 2000? Não, é antes, é 90, é 90 mesmo, é anos 90. Eu toquei muito isso aí na rádio, eu me lembro, bons tempos de rádio, né? Vamos curtir então Chris Isaac, vamos lá? Vamos lá. Dá pra você levar pra gente aí? Bacana, olha. Save me but you. Strange what desire would make foolish people do. And I never dreamed that I'll need somebody like you. And I never dreamed that I'll need somebody like you. No, no, what a wicked thing to say. I've
never felt this way. What a wicked thing to do, to make me dream of you. What a wicked thing to say, I've never felt this way. What a wicked thing to do, to make me dream of you. Now and I don't wanna fall in love. No, and I don't wanna fall in love with you. On fire, and no one saved me but you. Strange what desire would make foolish people do. 'Cause I never dreamed that I'll need somebody like you. And I never dreamed that I'll need somebody like you. No, I don't wanna fall in love. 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 With you. Tu, André, quais são as tuas influências aí na música? O que te levou a você a, de repente, cantar, tocar? Você tem alguma pessoa, algum artista que você ouviu, alguma banda que você ouviu, te influenciou nessa tua trajetória? Você pode falar pra gente aí? Beto, eu comecei bem menino mesmo, assim, com 11, 12 anos, eu peguei um violão e aí fui pra internet e aí comecei a pegar. Eu sempre fui fã de rock. Desde sempre eu comecei com rock. O que, que você ouvia quando você era, tinha você lembra, assim, 12 anos? Que eu lembro, eu lembro, assim, de meu pai, meus tios, escutando, além dos bregas e dos sertanejos que eles escutavam, tinha Beatles, tinha Elvis, tinha Rolling Stones, e eu escutava, mas, assim, eram aqueles que me impressionavam mais, essa parte do rock. E daí, a partir daí, eu fui buscando as minhas bandas e eu já escutei, eu já tive várias fases, já escutei de tudo, assim. Tanto que, como guitarrista, particularmente, que eu não sou só cantor, também toco guitarra em várias bandas. Quem te influenciou na guitarra? Tem tanto nome assim, né? Tanta gente. Em termos de guitarristas? Guitarristas, assim. Guitarristas famosos. Eu gosto muito do Eric Clapton. Eu gosto muito de Joe Bonamassa. Pra mim, tecnicamente, pra mim ele é o melhor tocador de blues. Tocando mesmo, pra mim ele é o é o melhor. É um dos papas. Né? E assim, essa galera aí do rock blues, tem o, atualmente agora o John Mayer também, que eu curto bastante. O cara tem uma técnica muito, muito boa, um som muito lindo da guitarra. E eu escuto basicamente de tudo. Tem dia que eu tô escutando, sei lá, ontem eu tava escutando Maria Rita em casa, hoje eu passei o dia escutando metal, sabe? Eu vario muito. Isso é bom porque... Eu acho que é importante. O cara tira de cada estilo, assim, de cada sonoridade, alguma coisa que ele vai construindo diferente, isso. Né? Que é bem bacana isso aí, uma coisa que a pessoa se influencia e de repente tira daquilo um proveito para mesclar, né? Mesclar assim trabalhos e criar uma personalidade própria dentro daquilo que você toca, né? Eu lembro com uns 14 anos eu fazendo aula de guitarra e meus professores dizendo, você tem que escutar de tudo. Não adianta ficar só no rock, eu gostava só do rock e tal. Você tenta escutar o máximo de coisa possível para você pegar o máximo de influências possíveis de diferentes estilos. Cada coisa, cada estilo vai ser importante porque ela vai te proporcionar um certo detalhe que só aquele estilo tem e tal.
Então eu tentei levar isso mesmo a sério e eu sempre fui escutado de tudo, assim. Rapaz, bom demais, rapaz. Estamos aqui na felicidade, aqui, conversando com meu amigo Bruno. E aí, Bruno, como é que é, rapaz? Tudo bem, PC? Esse cara é super divertido, a gente tem que agradecer ele aqui, porque ele é o cara que cedeu, né? Ele cedeu, né, esse espaço pra gente poder estar aqui hoje, recebendo aqui o André, né, fazendo esse som legal. Obrigado a você, tá bom, Bruno? Beleza, Beto. Tranquilo, o espaço aqui tá sempre à vontade pra você. Na hora que você quiser, tá à sua disposição. Olha aí, Bubu, e o cara quando gosta, né, leva um amigo no peito mesmo, na raça, né? Olha aí, tá vendo? Manda essa foto, essa camisa do Bubu aí que você tá usando aí, é fantástica, viu? Um abraço pro Bubu, né? Um abraço, Bubu. O Beto tá pra lhe matar, meu amigo, mas... Você faz parte aqui da nossa família Salvatore também, Bubu. Um abraço. Um abraço pra você. Agradecer mais uma vez ao André. Valeu, André. Muito obrigado, né? É, você vai estar no evento, né, também? Vai estar lá no seu rock. Fala do evento. Isso. Lá que você vai tocar. Vai lá. Bom, então é o seguinte, pessoal. Eu queria aproveitar pra convidar o Beto Rego e o Bruno aqui, se vocês quiserem comparecer lá ao seu rock hoje. É uma festa muito legal. É no Casa Pub. Todas as bandas de rock tocando, 100% rock, super organizado, muito bonito evento. Já fui várias vezes e eu digo pra vocês que vale a pena. Você vai também, você vai lá, Bruno? Vai lá, Lil? Vou ver se eu consigo prestigiar lá meu amigo lá um pouquinho lá na Casa Pub. Então eu vou com você também hoje lá, você vai pagar minha entrada, né? Você é empresário. Então vamos encerrando aqui com o André, agradecendo você. Um abraço a todos e até o próximo bate-papo, o nosso bate-papo rock and roll. Valeu. I've just seen my face, I can't forget a time, a place when we just met. It's just a girl for me, and I want all the world to sing with Matt. Ooh. Had it been another day, I might have looked the other way, and I'd never been aware. But as it is, I dream of her tonight. Falling, yes, I am falling, and she keeps calling me back again. Falling, yes, I am falling, and she keeps calling me back again. I have never known the like of this. I've been alone and I have missed things and kept out of sight. But another girl's you'll never quite like this. Falling, yes, I am falling, and she keeps calling me back again. Falling, yes, I am falling, and she keeps calling me back again. Bacana esse projeto que vem aí, o Seu Rock. Um abraço, rapaziada. Olha, estamos encerrando aqui o nosso programa. Agradecer a moçada. Sábado que vem a gente está de volta a partir do meio-dia. Não perca aí o nosso Sabadão Bom Demais. É maravilhoso, porque o programa também você pode dar uma dica, né? Através das redes sociais, né, Renato? Né? Através do nosso Instagram, através aí do Facebook da Antena 10. Também nós temos aí o 98166-8262, que é o Zap Zap do Beto Rego. Quem cuida é o Xaxá, né? Isso, o Xaxá que está tomando de conta. Você dá sua dica. E a gente vai querer lançar no próximo sabadão qual clipe que você quer ver no final do programa, tá? Qual clipe que você quer ver? Pode ser rock, pode ser axé, pode ser forró, pode ser macumba, pode ser, sei lá, o que der na telha, né? O que vale é o que der na telha, tá bom? Aí você vai mandar pra gente procurar o clipe e colocar pra você. Vou encerrar o programa de hoje com a Hash Band. Agradecer o Thiago, rapaziada. Valeu, moçada, valeu, hein? Que valeu, vocês vão... Obrigado, cara. Como é que vocês vão encerrar o programa de hoje aí? Opa, a gente vai encerrar com Raimundos, mas antes a gente queria avisar que dia 29 agora a gente vai estar lá tocando no Seu Rock, como você mesmo falou. É hoje, não? Não, o Seu Rock é quando é? Dia 20... A gente é dia 29, ah, nossa data. Ah, vocês é 29. O Seu Rock começa hoje, mas... Começa... Ah, é verdade, começa hoje, mas vocês vão tocar dia 29. Dia 29, próximo bacana, sábado. Bacana, bacana, ah, entendi. Convidar todo mundo. Entendi, eu não estava entendendo. Eu não entendo o que tu hablas. Então toca aí pra gente. Moçada de casa, obrigado. Valeu, sabadão bom demais, Hash Band. Valeu, moçada, toca aí. Vai, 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 vai. Um, dois, três, vai. Go. Que mulher ruim, jogou minhas coisas fora. Disse que em sua cama eu não deito mais não. A casa é minha, você que vai embora. Já pra saia da sua mãe
puxa meu colchão. Ela é pró-nerd de pentelhar e a CIA é campeã do mundo. Bora, Bato! A raiva era tanta que eu nem reparei que a lua diminuía. A doida tá me deixando a horas. E se isso fosse, eu não quero viver mais não. Me diz, Deus, o que é que eu faço agora? Se me olhando desse jeito, ela me tem na mão. Meu filho, aguenta, quem mandou você gostar dessa mulher de fase complicada e perfeitinha? Você me apareceu, era tudo que eu queria. Estrela da sorte, quando a noite ela surgia. Meu bem, você cresceu, meu namoro é na folia. Mulher de fases, go! Põe fermento, põe as bombas, qualquer coisa que aumente a deixe bem maior que o sol. Pouca gente sabe que na noite fria quem se ardeu a sede. Até cenas dá pra te enxergar o lençol fazendo um corpo blue. É pena, eu sei, amanhã já vai me assear com ti, que lá vem chumbo quente. Complicada e perfeitinha, você me apareceu, era tudo que eu queria. Estrela da sorte, quando a noite ela surgia. Meu bem, você cresceu, meu namoro é na folia. Mulher de fases, go! Sabadão, bom demais!